Oi, pessoal, boa tarde, tudo bem? Vamos continuar aquela nossa série de vídeos comemorativos pelo aniversário do despacho. Então, hoje eu trouxe para vocês uma reciclagem de vidro. Esse vidro aqui é aquele de azeitona que o pessoal, esse pessoal que tem casa de mancha, vocês compram esses, né? Depois fica sem saber. De vez em quando eu ganho algum. Por isso que tá com esse furinho aqui, tá, gente? Eles cobrem tudo. Eu já fiz essa base de pintura porque o tempo está muito frio. Então, se eu trouxesse para fazer aqui, não daria tempo da gente fazer a decupagem, tá? Então, aqui o que que eu fiz? Eu coloquei um ademão de PVA branca e duas demãos de PVA bege clarinho. Tá vendo? Esse assim, bem clarinho. Eu gosto de trabalhar com as cores mais clarinhas nas aulas para vocês verem direitinho todo o processo. Esse papel é o papel próprio para decupagem, mas assim, se vocês não tiverem, não tem importância nenhuma. Eu às vezes uso papel que eu vejo em revista, eu acho legal, eu gosto de refazer a reciclagem mesmo. Mas como não estava tendo nada legal lá em casa, eu comprei esse aqui, tá? Então vamos lá. Primeira coisa, nós vamos recortar a gravura que a gente quer colar, né? Esse papel é muito prático porque ele já vem com todas as demarcações, né? E a gente não tem nem coragem de recortar muito porque vem muito bonitinho no fundo, já vem uma gravura bem perfeitinha. Então, quando é esse que a gente já compra pronto, não precisa muitos recortes, né? Mas se você for comprar daqueles, né, for fazer com aqueles que não. Aí vocês façam, né, tudo recortadinho, bem bonitinho, né? Mas aqui tá tão bonitinho que a gente não tem nem coragem de tirar. Já vou mostrar para vocês como que é bonitinha essa gravura. Olha para vocês verem. Então não dá nem para a gente tirar nada, porque, né, é uma composição mesmo, né, com bichinho, com tudo. E quando vocês usarem, não joga nada fora, porque geralmente esses papéis tudo tem utilidade, tá vendo? Ó, aqui você faz um barradinho, aqui você decora um vidro menor. São várias gravuras, então dá para você trabalhar em várias coisas, né? Não é só uma. Aí, para colar, a gente vai usar aquilo que eu sempre falo com vocês. Isso aqui é um vidrinho de pó, é um veneno, tá? Gente, cola. Uma cola de boa qualidade, né? Não adianta, se você não trabalhar com a cola de boa qualidade, você não vai conseguir um efeito bacana no seu trabalho. Então, eu uso para passar, quando são figuras maiores, eu passo a cola já no vidro. Eu acho mais fácil colocar e depois organizar. Vou mostrar como eu faço. Vou tirar aqui, tá, gente? Que ainda ficou uma beiradinha. Apesar que essas beiradinhas depois a gente conserta com alguns outros detalhes. Fazer de baixo para ficar bonita tem que ser muito bem feitinho, não pode sobrar nada, tá? A gente tem que recortar bem bonitinho. Minha tesoura tá um pouco ruim, mas tudo bem. Então vamos lá. Sacudi a cola porque eu coloquei, como a minha cola é muito grossa, eu coloquei um pouco de água nela, porque se a cola ficar muito grossa, pode não ficar bom, né? Aí vocês vão usar aquele critério que eu sempre falo com vocês. Aqui no vidro dos lados tem tipo uma demarcação. Aí você vai fazer bem aqui, ó, olhar direitinho. E vai. Eu já mostro, tá? Já vou passar a cola aqui primeiro. Vou ver aqui o espaço, porque senão se eu virar para vocês eu não consigo fazer. Vou só passar a cola e já viro para vocês verem como já ficou. Essa cola não diluir, tá, gente? Quando é decupagem, a cola não pode ser muito grossa.
porque senão não fica bom. A decupagem não é só colagem de gravuras, né, gente? O processo da decupagem não é só colagem de gravuras, tem que ser algo que fique bem bonito e não pode parecer que é uma gravura, né? Depois que a gente faz isso, eu vou mostrar, tá, gente? Ó, eu passei a cola, só isso, tá, gente? E vou É colar melhor aqui. passar a cola no vidro do que no papel? Eu, às vezes, eu prefiro, porque depende do tamanho da gravura, entendeu? Nas gravuras pequenas, é assim, muitas pessoas, cada um tem seu processo, né? Mas eu prefiro passar a cola no vidro e colocar ele inteiro quando as gravuras são grandes. Porque não pode, né? Sempre acaba. Aqui, gente. Sempre acaba que você não consegue colar totalmente. Para ficar bem lisinho, aí eu pego uma sacolinha de plástico, tá vendo? E vou passando delicadamente, ó, em cima da gravura. Porque às vezes ficam bolhas, isso pode acontecer, isso acontece muito, principalmente quando o tempo está úmido, como hoje, costuma dar muitas bolhas, e às vezes a gente nem consegue tirar, né? Quem trabalha com artesanato sabe como é difícil a gente trabalhar com esse tempo. Mas o que às vezes para a gente é um defeito, pode parecer meros detalhes, né? Então, a gente tem que saber lidar com tudo. Não ficou, deu algum problema? Faz uma pinturinha em cima, né? É isso que eu faço às vezes. Se deu algum problema, faça complemento com pintura, né? Então, vocês estão vendo aqui, eu vou passando até ficar tudo lisinho, tá? Ó. Esse aqui, por exemplo, esse papel, gente, ele é muito grosso. Então, quem não consegue trabalhar ainda é novato, não deve usar aquele papel mesmo quando ele faz, porque ele é muito fininho e ele rasga demais, entendeu? Então, comecem com um papelzinho mais simples até vocês pegarem a prática, tá? Aqui agora a gente continua, porque aqui ainda ficou um pouquinho sem cola. Então a gente complementa aqui, passa mais uma colinha, fechando a gravura. Se vocês quiserem fazer, colar, ó, tá vendo? Se quiserem colar atrás também, fazer, né? Pode colar. Porque a tampa também, como ela já está escurinha, ela tem que ser, né? Não pode ficar assim sem uma gravura. E aqui, ó, no nosso papel, já tem umas gravurinhas redondas, tá vendo? Ó, que a gente pode recortar e colar para fechar. Então a gente vai ver aqui combina melhor, né? Aqui tem um bem bonitinho, a gente cola em cima. É só recortar, recortem com muito cuidado para ficar bem bonitinho. Esse aqui já veio bem bonitinho aqui, redondinho, assim da gente. Aí a gente vai passar a cola, ó, e vamos colar aqui em cima. Que vai tampar também, né, gente, esse defeitinho que veio, né? Lá da minha tampinha. Então eu passo aqui, ó, a cola e venho. E aí fica tudo, né? Tudo bonitinho. Então, feito isso, nós vamos também fazer um barradinho nesse, né, gente? Nessa tampinha, para ficar bem bonitinho.
gente aproveita que já tem um barradinho pronto, ó. E vamos colocar, né? Vamos medir mais ou menos a largura, para ver se dá para fazer, para ver quanto que a gente vai ter que tirar. E a gente vai ter que tirar uma, até uma parte do bonitinho aqui, mas senão não dá para fazer a volta por baixo, né? Então você vem cá e olha, né? Procura colocar as florzinhas, né, gente? Ó. Tá? Só em volta, tá, gente? Assim. Só em volta. Então, nós vamos tirar de cá. Ó, vamos ter que tirar os dois lados, porque senão não casa. A gente olha assim, depois a gente vai só pulando um lado. Para quem não sabe pintar, para quem gosta de decorar, fotos, a decupagem é muito prática, tá? Com o tempo e com a prática, vocês vão conseguindo fazer. Comecem com os papéis mais simples, né? Quer dizer, eu tive que começar. E às vezes, ainda com esse tempo, ainda acontece de não ficar muito bom, porque o tempo está muito bom. Né? Ó, tá vendo, gente? Para fazer uma margem, cortar, porque a gente vai ter que apagar mais, não deu não, então ainda não ficou suficiente. Então você vai cortando de forma que não tira as florzinhas, né, que elas estão tão bonitinhas, ó. E você vai calculando mais ou menos, ó, dos dois lados, que as florzinhas estão no meio. Vamos ver. E eu acabei cortando a mais, né, gente? Isso acontece. E ficou pequeno. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou colar aqui e depois eu vou fazer uma pequena emenda lá atrás, né? Deixando sempre as emendas lá atrás, mas não vai fazer diferença nenhuma. Porque tudo no artesanato parece que são detalhes, né, gente? Então, você vai passar cola na volta toda, ó. Vai passar a cola. E mesmo se ficar um pouquinho maior, depois você tira o excesso. Que é melhor estar com o excesso sobrando do que depois faltar na barra do comprimento. Foi o que aconteceu comigo. Então, agora, eu cortei, eu vou precisar de mais uma florzinha aqui, ó, para complementar o meu finalzinho aqui. Colou, a gente vem colando. Aqui agora eu teria que deixar, né, secar um pouquinho, mas como nós não podemos secar muito tempo. Então a gente vai dar uma dobrinha, ou seja, nem vocês cortem, porque isso não dá tempo. Então a gente vai cortar direitinho. E depois a gente ainda vai dar um outro acabamento aqui.
muito boa, isso já fica mais complicado. Mas... E aí vocês vão apertando até ficar bem certinho, bem rendizinho. A gente fazer assim não é muito fácil, porque sempre as coisas têm o tempo de secagem, né, gente? E aqui não dá, né? A gente vai tentando mostrar para vocês da melhor maneira possível. Aqui depois vocês podem recortar florzinhas e pôr aqui em volta também. Aqui, ó. Dessas florzinhas aqui, ó. Olha, é só uma sugestão, né? Porque pode ser outra coisa. Aí vocês recortem e colhem aqui, ó, em cima aqui, tá? Fazem mais uma decoração. Colocou. Vou virar pra frente para vocês verem como já vai tomando forma. Tá vendo como que fica bonitinho? Fácil, rápido, né, gente? Aqui agora, eu sempre gosto de complementar com barrado, né? Para ficar mais natural, não ficar tão chapado, né? Na decoupagem. Então, o que que você faz? Você pega. Você pega a. A cor que você gostar, tá, gente? Eu vou usar o laranja porque foi uma das cores que eu trouxe. Eu vou, você pega um pouquinho e faz um barradinho em volta, ó. Eu uso sempre as esponjinhas porque é muito prático. E a gente não precisa, né, ficar tão na dependência do pincel. Aí você vem aqui, ó, em volta, né, e faz, ó. Só para dar um nuance, que aí tira aquela marca de papel, sabe? Ó, eu já fiz isso com vocês, né? Alguns alunos meus já deu. Que aí tira aquela marca de papel, não fica tão na cara o papel, né? Que aqui vai misturando o papel com a pintura, né? Ó, vem. Aí vocês vão fazendo isso. Que aí muita gente pergunta, é pintura. Porque aí você deixa a tinta penetrar um pouco lá dentro da gravura, tá vendo? Aí você fala, não, é pintura. Muita gente pergunta, né? Porque aí você vai fazendo isso. Aí você faz bem, né? E arruma direitinho. Essa esponjinha não tá muito boa, ela tá muito seca. Aí você tá, né? Marcando, se quiser pôr um pouquinho também atrás, assim, ó, pode colocar para fazer tudo, né? Ficar as manchinhas. Eu sou uma adepta da esponjinha, eu uso demais nas minhas artes porque eu acho que fica bem legal. Dá um aspecto bem diferente, né? Porque com o pincel você não consegue. Muitas vezes fica tudo muito chapado, né? Vai fazendo, tá vendo, gente, ó, como que fica, como que dá um aspecto bem bacana, bem bonito. Aí você vai fazendo, né, pode fazer aqui também, em cima, ó, na volta aqui, ó. Um vidro desse, gente, você, se não conseguir... De graça, mas sempre tem, né? Se para vender eles vão vender muito baratinho, você consegue fazer e vender, né? É muita gente que gosta de vidro decorado, né? Eles procuram muito comigo. Hoje lá decora, faz vidro decorado para mim, né? As pessoas quando vão casar, para pôr na cozinha, né? Ó. Tá vendo, gente?
Espero que sim. Eu só vim desajeitar a câmera, mas eu tô bem. Ah, tá. Até aí, vamos lá. Mas eu ainda gosto sempre de mais algum detalhe, né, gente? Pois, gente, isso aqui, depois que secar o papel, tudo bonitinho, vocês vão usar o verniz geral. Ou qualquer outro verniz. Eu não tô, né? Mas é porque eu estou falando que eu uso. Por que o verniz? Porque depois que você envernizar isso aqui, você pode lavar. Vai ser como se fosse mesmo uma peça de pintura sua. Você pode pôr as coisas aí dentro e tirar, lavar. Normalmente, não vai desmanchar, não vai sair. Tá bom? Eu trouxe aqui. Eu gosto de vários adereços, mas pro vidro especificamente, isso aqui é a palha da costa. Eu gosto sempre de, né, colocar alguma coisa, né, para fazer uma diferença no trabalho. Né? Galinha combina com palha, né, gente? Então, ó, essa tá muito grande, mas depois a gente corta. Você pega, ó, aí você vai delimitar, né? Gente, eu nem vou mostrar o laço, porque eu não sou muito boa, mas aí dá um efeito aqui, ó. Ó. Vocês vêm, ó, passam um laço bem bacana, ó. Aí, eu até gosto de ver, assim, de um aspecto meio rústico, meio bagunçadinho. Mas pra quem não gosta, né, pode cortar os excessos. Isso aqui você vai fazer depois que o vidro já estiver pintado, tá, gente? Ó. Bem, é bastante, é muito simples, vocês viram? Rápido, fácil de fazer e fica bem legal. Para você aí que não tem, né, muito para pintura, não gosta de pintar, faz a decupagem, ela é fácil, né? Você vai aprendendo, com o tempo você vai aprimorando e na verdade daqui a pouco vocês estão fazendo coisas muito legais, né? Então, por hoje, gente, é isso. Lembrando a vocês que sempre pode agregar valores aqui também, né? Se quiser mais algum detalhe, fique à vontade. Um abraço para vocês, fiquem com Deus e até a próxima.